Vem de novo o Remo. Boa jogada, a bola sobrou para o Lucas Siqueira. Mandou Varala, golaço! O toque, ele ajeitou, bateu, a bola explodiu na zaga, foi lá no ângulo, desviou na retaguarda, faz caída e matou o goleiro no gol, aos 38. 38 minutos, primeiro ato de espetáculo, Lucas Siqueira. Lucas Siqueira faz a festa do Fenômeno Azul. Estremece São Januário com o Subtudo.